Weigl, o novo menino bonito do Benfica. Vamos conhecê-lo. Weigl tem 24 anos, é alemão, tem 1,87 m e já leva 5 internacionalizações pela seleção alemã. Weigl está atualmente avaliado em 23 milhões de euros. Esta é uma contratação bastante inesperada pelos adeptos do Benfica. Weigl chega por apenas 20 milhões de euros e terá à sua espera um salário líquido anual de 2,5 milhões. Terá ainda um prémio de assinatura de 3 milhões e, segundo o jornal O Jogo, um bónus curioso de 15 mil euros por cada ponto que conquiste pelo Benfica. Esperemos então ganhos de 900 mil euros, fruto dos 60 pontos que o Benfica ainda pode ganhar se ganhar as 20 jornadas que faltam deste campeonato. 900 mil euros por um campeonato? A mim parece um excelente negócio. Mas vamos falar do jogador. Weigl tanto pode jogar a médio defensivo como a médio centro. O jogador germânico é um médio com características claramente mais defensivas e que pisa terrenos mais recuados. Mas não teremos já jogadores suficientes nestas posições? Talvez sim, talvez não. Feiza poderá estar na porta de saída e mesmo os Samaris não têm lugar garantido no plantel. Weigl poderia assim ajudar a atenuar a pressão colocada em Florentino e permitir o seu crescimento de forma mais natural. Mas sendo um 6 e havendo tanta concorrência neste plantel, o que chamou a atenção de Lage neste jogador? Weigl é um jogador bastante dotado tecnicamente e com uma boa visão de jogo, algo que Florentino ainda tem que melhorar. E sobretudo, o passe longo, algo muito visto ao longo dos anos por parte de Weigl no Dortmund. Este é um estilo de jogo que o Benfica pratica muito e que agrada muito ao treinador Bruno Lage. Isso permitiria que o Benfica não ficasse tão refém destes dois jogadores e conseguisse rodar a equipa com a mesma qualidade. Weigl não faz muitos golos, mas isso é normal na sua posição. Leva apenas 4 golos na sua carreira, mas um deles é uma equipa bem conhecida por parte dos benfiquistas. Resta apenas saber o que levou um jogador deste nível a aceitar o convite do Benfica. Talvez tenha tido a opinião de um velho conhecido nosso. Esta é, sem dúvida, uma ótima contratação. E de quem tantas vezes falamos mal, também temos que falar bem. Rui Costa teve um papel fundamental nesta aquisição. Esperemos que esta seja a primeira de muitas transferências e que se abra aqui um novo paradigma para o Benfica, porque é importante apostar na academia, mas também em jogadores de qualidade, que consigam dar estabilidade ao plantel. Weigl, bem-vindo a esta família. Carrega, Benfica!